o Dioniano, Monsenhor Manuel Saturino da Costa Gomes, auditor do Tribunal Apostólico da Rota Romana, é o novo postulador da causa de beatificação e canonização do padre Manuel Nunes Formigão. Junto a ele, a irmã Amália Saraiva, da Congregação das Irmãs Reparadoras de Nossa Senhora de Fátima, assume o cargo de vice-postuladora. Ambos sucedem a Monsenhor Arnaldo Pinto Cardoso e à irmã Gertrudes Ferreira. O padre Manuel Nunes Formigão, também conhecido como o apóstolo de Fátima, é venerado pela sua dedicação pastoral e pela propagação da mensagem de Fátima. Em 2018, o Papa Francisco reconheceu as suas Virtudes heróicas e levando-o ao título de Venerável. Para a beatificação, possa ocorrer, a Igreja aguarda um milagre atribuído à sua intercessão. O trabalho da nova equipa reforça o pedido de orações, especialmente para o reconhecimento de um milagre, passo necessário para o processo poder avançar. Como parte deste esforço, o postulador incentiva a visita ao espaço Padre Formigão, Casa do Apóstolo de Fátima, espaço museológico e memorial da existência terrena do Venerável Sacerdote, e onde Onde estão sepultados os seus restos mortais após trasladação do cemitério de fátima.